Faz uma pose aí. Porra, velho. Pô, não é pra sair na foto, pô? Deu. Deu mole. Tá filmando não, mano. Se liga. 3D Mirror apavora o Wave. Apavora o caralho. 3D Mirror não é isso. Cagalho. Cagalho. Fica de paulista do caralho. Wave, mano. Aí, parceiro. Wave é melhor. O bagulho é o seguinte, parceiro. É jogar lá o Wave ali. Porque eu só uso o Wave, tá ligado, parceiro? O bagulho é o caô. É o caô. Lá do cagalho. Do como é que é da favela? Como é que chama a favela lá em São Paulo? Lá dos becos. Como é que é, né? Dos becos, não? Do gueto. Do gueto. Pô, maluco do gueto. Tinha um carro. Filmado. Não vou filmar porque é ladrão. Wave. 100% pobre. Wave. Jantar de pobre, hein? Que horas são, velho? São 2 horas da manhã. Um brinde. Tem como filmar aqui? Nossa, brother! Chocolate. Bebe aí, viado. Aqui no Rio, quando o Bruno não bebe, não? Tem que beber. Porra. Antes de posar na mesa, tem que beber essa porra. Sim. Essa porra é a mulher do sapo.